Já estamos acostumados com as visitas dos agentes de saúde. O grupo de profissionais percorre todos os bairros, orientando e verificando se os moradores estão seguindo as orientações corretas. Qualquer vestígio de água acumulada deve ser desfeito. Apesar desse trabalho tão importante, tem gente de má fé tentando enganar o próximo. Os golpistas se passam por agentes de saúde ou outros servidores municipais. A título de recadastramento, eles pedem várias informações da vítima, como o CPF, é, a residência, comprovando de residência. É, eventualmente, vão até a casa dessa vítima, pedem para entrar a título de fazer esse recadastramento. E nesse momento, né, com base nos dados desse indivíduo, né, da, da vítima, no caso. Eles podem abrir contas bancárias, fazer financiamentos. Se forem até a residência da pessoa, podem ocorrer furtos né? ou até mesmo roubos. Então, eu oriento que se algum agente de saúde procurar as pessoas, é pedir toda a, a documentação e não deixá-los entrar. A gente tem, tem que abrir um parênteses com relação aos agentes sanitários de fiscalização da dengue. Né? Esses são realmente servidores. É, e faz o seu trabalho é, pela prefeitura. Para evitar possíveis golpes, alguns detalhes podem ser observados. Todos os agentes de saúde estão identificados com crachás. Recentemente, o setor de vigilância em saúde ambiental até publicou nas redes sociais as fotos de quem são esses profissionais, com o objetivo de orientar a população. A gente procura, né, sempre os agentes estão uniformizados geralmente a camiseta, né, com. Com a esloga do, do, do serviço, né, a, a vigilância em saúde ambiental ou vigilância em saúde. E uma das coisas que a gente também, né, os agentes têm, né, e também deve estar portando, é uma identidade funcional. Então, na dúvida, né, se, se por algum motivo né, tem um agente desconhecido no seu bairro, e é, isso geralmente quase não acontece. Né? Então, chegou uma pessoa desconhecida falando que trabalha na dengue. Né, solicita para ele essa, essa identidade funcional. Na dúvida, antes de receber a visita dele, entra em contato com o setor. Né? Pode estar tá ligando aqui na Vigilância Ambiental ou no RH da Prefeitura também, né? que eles vão estar tá confirmando se ele é um funcionário ou não da Prefeitura. Outra iniciativa importante é manter os mesmos profissionais em uma única área de atuação. De acordo com o supervisor, a pessoa se sente mais segura em receber quem já é conhecido. A gente procura, né, sempre manter né, o mesmo agente é, em uma área já determinada para ele estar trabalhando. Um dos objetivos é que esse agente ele, ele fique conhecido pela população e também conheça a população por parte do agente. Com isso, né, facilita né, o trabalho do agente e, por outro lado, a população também tem mais confiança, né, em quem está recebendo em casa no seu imóvel, né, para fazer os trabalhos de combate à dengue. O melhor caminho para evitar golpes é ficar atento. O trabalho dos agentes que atuam na prevenção de doenças não pode parar. Hoje a gente sabe né, que, que existem muitas pessoas né, é, dando golpe. Né, às vezes usando o nome né, das entidades Usando o nome do, do, até do serviço público mesmo Para um, né, achar um espaço né, para poder estar tá entrando dentro das casas Então a gente pede à população né, Receba o agente, né, não deixe de receber o agente Porque... Ele está ali para fazer um trabalho, né, para fazer uma prevenção. A gente está numa época que daqui para frente é, os casos de dengue podem começar a aparecer. É necessário a visita do agente. Só que também por outro lado com cautela. Então, né, chegou um agente, né, uma pessoa ali usando o nome da prefeitura, né, ficou na dúvida, tem a cautela, né, se, se for preciso pedir para ele voltar outro dia. Né, fazer uma checagem né, se ele é um funcionário da prefeitura faça para que não caia em risco de ter um golpe ou até um assalto coisa parecida né. recadastramento testes de covid não são feitos em residência a pessoa tem que ir até um posto de saúde né, procurar um hospital os agentes não vão até a residência do, do indivíduo então sempre desconfiar e em caso de dúvida acionar as polícias